Para começar a comparação, o Samsung Galaxy Note 20 Ultra é um smartphone 4G ou 5G dual chip com 16,5 centímetros de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy S20 Ultra é um aparelho 4G dual chip com 16,7 centímetros de altura, 7,6 de largura e menos de 0,9 de espessura. Na parte da frente, o Note 20 Ultra tem display infinito de 6,9 polegadas Quad HD Plus, o sensor de digitais na tela e a câmera frontal de 10 megapixels. Já na parte da frente do S20 Ultra, também temos display infinito de 6,9 polegadas Quad HD Plus e o sensor de digitais na tela, mas com câmera frontal de 40 megapixels. Agora, na parte traseira do Note 20 Ultra vem a câmera principal tripla de 108, 12 e 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do S20 Ultra traz a câmera principal quádrupla de 108, 12 e 48 megapixels e sensor ToF com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Note 20 Ultra foi lançado com o sistema Android 10 e processador octa-core junto com 8 ou 12 GB de memória RAM. Já o S20 Ultra também veio com Android 10, mas com processador octa-core ligado com 12 ou 16 GB de RAM. Além da bateria 4500, o Note 20 Ultra tem armazenamento de 128 ou 256 ou 512 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o S20 Ultra conta com bateria 5000 e com armazenamento de 128 ou 256 ou 512 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do Note 20 Ultra são a caneta S Pen com botão Bluetooth e controle por gestos no ar, as câmeras com foco a laser, estabilização óptica e zoom de até 50 vezes e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do S20 Ultra são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com inteligência artificial, estabilização óptica e zoom de até 100 vezes, e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.